Porque no YouTube você parece normal e aqui não. Tu é capaz, então força junto o balde. Nós mete o louco, sede de baile. Gaiola é o truco, tu vem ficar comigo só por um momento. É proibido se envolver com sentimento, então Cara, meti um inhaço aqui, tô nem aí, mano. Você chuta o bar.